variedades. Que bom que você está aqui. Antes de sair, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o joinha, ativar o sininho para receber as notificações, que aqui sempre tem novidades. Gente, hoje eu vou fazer mais um tempero de alho, isso mesmo. Eu tenho muitos temperos de alho no canal, eu gosto muito de fazer meu próprio tempero. Eu acho que eu já falei isso, não é mesmo? Gente, vou dar três motivos para que você possa fazer o seu próprio tempero de alho, ó. Primeiro, mais saudável. Segundo, muito mais gostoso. Terceiro, bem mais barato. Isso mesmo, fica bem mais barato. Então, e se você fizer uma vez, você vai gostar tanto que não vai mais comprar tempero pronto. É, a comida fica muito mais gostosa quando você faz o seu próprio tempero. Fica muito mais saborosa, isso mesmo. Ah, hoje eu vou usar. Vou misturar no alho pimenta doce amarela e a pimenta verde. Fica um gostinho de pimenta maravilhoso. Fica muito saboroso esse tempero, vale a pena fazer. Olha aqui. Se você não quiser fazer essa receita, tem muitas opções aí no canal de receitas para fazer o tempero de alho. Vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Deixa eu ir lá preparar e já volto. Não sai daí, não. Deixei esse alho aqui, olha. Faz 2 horas, deixei na água. Assim é muito mais fácil retirar a pele. Eu vou também esterilizar as embalagens. Tem que ferver pelo menos uns 15 minutos. Assim evita contaminação. É muito importante esterilizar. Tenho aqui 1 quilo de alho. E separei as pimentas doces, não são pimentas ardidas, são doces. Pimenta, olha aqui, verde e amarela. Se você quiser usar só a verde ou só a amarela, fique à vontade. Eu vou usar também açafrão. Eu tenho aqui 2 raízes de açafrão. Se você não tem açafrão em raízes, você pode usar 1 ou 2 colheres de açafrão em pó, que também vai ficar. Né? Vai ficar uma delícia, sua receita vai ficar boa também, tá? Estou usando 600 gramas de pimenta, tá? Mas você pode usar mais pimenta ou menos pimenta. Aí é uma questão de gosto, a quantidade. Lavei as pimentas, retirei toda a semente, cortei, também tirei a pele. Da raiz do açafrão, das raízes do açafrão, olha aqui, e cortei em rodelas. Agora vamos lá, vamos começar a receita. Eu não vou colocar todo o alho, porque vai ficar muito pesado. Então eu coloquei as pimentas. Um pouco de alho, vou bater, depois eu volto e coloco mais um pouco de alho. Eu vou colocar aqui 100 ml de vinagre tinto, é para que não mude a cor do tempero. Pode ser o vinagre de maçã também, se quiser. Aí eu vou colocar 1 colher de sal marinho. Agora eu vou colocar o azeite até cobrir. Luz, posso colocar outro óleo? Pode colocar outro óleo. Só que com azeite, gente, fica muito mais saudável. Vamos lá, vamos colocar até cobrir. Pronto, já cobriu, olha. Aí eu vou liquidificar, depois eu volto para colocar o restante do alho. E se necessário, aí eu vou colocar mais azeite, tá? Deixa eu ir lá liquidificar. Como é bastante alho, eu tenho que colocar aos poucos. Deixa eu colocar mais. Eu acho que dá para colocar mais. Quase a metade desse alho aqui. Coloquei tudo. Vamos lá. Coloquei todo o alho que sobrou. Aí agora eu vou colocar mais um pouquinho de azeite. Ficou uma cor bonita, hein? Agora é só colocar nas embalagens e guardar na geladeira. Muito prático. Você viu como é fácil, como é rápido para fazer o tempero? Um cheirinho maravilhoso, gente. Vou dar mais um motivo para você fazer o seu tempero, tá? O quarto motivo é muito mais prático. Se você chegar correndo com pressa para fazer a refeição, o tempero já vai estar pronto. Isso é muito bom.
Aí você faz a refeição muito mais rápido. Deixa eu ir lá fazer o jantar. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!